tudo bem? Hoje vou-te passar a informação, vou-te ensinar como tocares ao meu duelo, nos chutes e pontapés, numa versão mais colada à versão acústica da banda. É assim que eu tenho a perspectiva da música e da guitarra. Eu passo sempre a informação numa perspectiva de alguém que se está a divertir com os amigos, com mais ou menos guitarristas, com mais ou menos pessoas a cantar, ou até sozinho em casa a cantar e a tocar, para se divertir um pouco. Então, para esta música vamos precisar de alguns acordes, vamos precisar de fazer também um pequeno solo, e eu vou-te explicar isso tudo. Vamos dividi-la em três partes: o verso, o refrão e depois a parte do solo, vamos lhe chamar assim, que tem algumas variações. E que se tiveres com mais alguém a tocar, se tiveres mais outro guitarrista, podes executá-lo. Então vamos lá. Parte número 1, vamos ao verso. Para o verso vais precisar de 4 acordes. São eles o Lá menor, o Mi menor, o Fá e o Sol. Que te recomendo também fazer em barra. Aliás, esta música é excelente para começares, é um excelente incentivo, uma excelente motivação para começares a trabalhar os acordes que andamos sempre a fugir, não é? Que são os acordes de barra. Vais perceber que os acordes de barra são bem mais fáceis do que parecem e bem mais úteis do que aquilo que nós achámos quando começámos a tocar guitarra. Então, o grande apontamento, digamos assim, o grande pormenor desta, que acaba por ser um pormaior desta música, é que nós vamos tocar todos os acordes duas vezes com uma batida do polegar na corda Lá, na corda 5, e uma batida na corda 6. Eu já te explico onde é que quero chegar com isso. Portanto, recapitulando, Lá menor, Mi menor, Fá e Sol. Em cada um dos acordes, nós vamos posicionar o dedo polegar, vamos começar por posicioná-lo na corda 5 e vamos colocar o nosso dedo 1 na corda 3, o nosso dedo 2 na corda 2 e o nosso dedo 3 na corda 1. Ok? Para tocar normalmente este tipo de músicas, e quase todos eu, creio eu, com o polegar, não se puxa a corda. Nós tocamos na corda, vais tocar na corda, de cima para baixo, o teu dedo passa na corda que pretendes tocar, portanto, ela neste momento está apoiada na corda 5, e vai parar na corda 4. Ok? É a corda 4 que acaba por ser o travão do dedo. Certo? E se estivermos na corda 6, o travão do dedo vai ser a corda 5. Assim até ajuda a que não haja notas acidentais. Certo? Ou de cima para baixo, não para a frente. Então, depois temos o dedo 1, 2 e 3, que apoiam na corda 3, 2 e 1 consecutivamente. Ok? E neste caso, também é uma excelente forma de nos iniciarmos aos dedilhados, porque vamos apoiar os três dedos e vamos, aqui sim, puxar, mas com suavidade, as três cordas ao mesmo tempo, ok? Então, em cada acorde vamos tocar a corda 5 e a corda 6, em todos eles, no verso, ok? Entre estes dois toques que eu dou na corda 5 e na corda 6, vamos puxar os três dedos. Os três dedos não, as três cordas. Com os três dedos, simultaneamente. Mas relembro, com suavidade. A mão direita toca-se sempre de forma suave. A mão esquerda é que tem que fazer força. Então vamos lá. Ok? Já soa a música, não é?
Agora, recomendo, caso nunca tenhas feito, recomendo que pratiques algumas vezes. Pode ser sempre numa corda lá, tanto faz, até pode ser em cordas soltas. Para que ganhes à vontade e para que quando puxes as três cordas consigas colocar outra vez os três dedos nas três cordas sem ter que parar a música. É muito importante. Esta é uma boa dica, acredita. Se estás a começar a tocar guitarra, esta é mesmo uma boa dica. É muito importante que leves o tempo a sério e que leves o tempo de forma homogénea. Ou seja, nem que toques muito devagar, não importa, nem que toques muito devagar a música de uma forma muito lenta, é mesmo importante que leves a música de forma homogénea e que não faças rápido aquilo onde já estás à vontade e depois pares para fazer mais lentamente aquilo onde não estás à vontade. Isso vai-te criar problemas para o futuro, vai-te criar dificuldades, a sério. Então, baixa o ritmo da música até onde achares necessário e toca de forma homogénea, mesmo nas partes em que já estás à vontade, ok? Treina então um bocadinho de maneira a que os dedos voltem ao sítio inicial, ok? Até porque isto ajuda, e neste caso, nesta música, existe mesmo essa sensação sónica, não é? Nós sentimos que o som é cortado. Então, treina o suficiente para que possas passar para os outros acordes. E os outros acordes, quais são? Já falámos. O Mi menor. O Fá. É a mesma coisa. E o Sol. E depois temos aqui um apontamento, que é como o dedo 1 e 2. Quando chegamos ao Sol, tocamos apenas a corda 5. Puxamos então estas três cordas. E em vez de voltar a fazer como em todos os outros, corda 6 e puxar outra vez, quando chegamos à corda 6, tocámo-la e tocamos na corda 6 a casa imediatamente a seguir, que vai ser a casa 4. E estamos de volta ao início, porque vamos voltar à corda 5 no Lá. Então, quando chegas a Sol, tocas com o dedo na corda 5, puxas as três cordas, tocas na corda 6, na corda 6, casa 4, e voltamos ao acorde Lá menor. Então vamos dar uma voltinha aqui no refrão, desculpa, no verso, antes de passarmos para o refrão. Vamos então passar para o refrão. Para o refrão desta música, da música Homem do Leme, vamos precisar de quatro acordes. E são eles: Dó, o Fá. Eu no refrão utilizo esta versão do Fá, mas podes utilizar esta, se achares que te soa melhor, ou se te for mais confortável fazê-lo. Lá menor, Mi menor. Vou recapitular: Dó, Fá, Lá menor, Mi menor. Se estás numa fase inicial da guitarra, no teu percurso com a guitarra, o ritmo pode ser a parte mais desafiante. Mas vamos abordá-lo de diferentes formas, vamos abordá-lo com mais e menos complexidade para que te ajude a encontrar uma forma de tocar, independentemente do teu nível. Relembro que é sempre preferível baixarmos a intensidade da música e o ritmo da música e colocá-lo de uma forma homogénea e menos artilhada, se for o caso, com menos apontamentos de ritmo, do que estar a fazer mais rapidamente
os acordes ou os ritmos, as zonas onde estamos confortáveis e menos rapidamente as partes da música onde não estamos tão confortáveis. Eu espero mesmo que te esteja a conseguir passar a informação. Eu sei o que estou a dizer, não sei exatamente o que é que tu estás a ouvir ou a interpretar daquilo que eu digo. Portanto, eu considero que é preferível tocarmos, nem que seja só a marcar os acordes. Eu acho que conseguimos fazer coisas mais bonitas se tivermos de cantarmos ou se tivermos alguém a cantar connosco do que estar a tentar fazer ritmos em que não estejas já neste momento confortável e te faça tocar a música mais rápida e depois te faça abrandar para um acorde em que não estejas tão confortável e depois aceleres outra vez. Estou-me a fazer entender, espero que sim, porque a sério, é uma diferença enorme baixarmos o ritmo e fazermos tudo de forma homogénea e certinha. Então, encontra o teu ritmo e de forma homogénea faz um destes ritmos ou destas versões de ritmo que te vou mostrar. A versão mais simples possível será, naturalmente, marcar o tempo ou marcar apenas o momento em que os acordes mudam. É a mais simples de todas, mas consegues, pelo menos consegues apanhar o ambiente da música e cantar, ou ajudar alguém a cantar. Se isto já é canja para ti, podemos passar para uma fase a seguir. Aqui já usámos contratempos, já fica um bocadinho mais difícil, já ficou um bocadinho mais difícil. Se já te sentes à vontade em palhetar para cima também, vai ser basicamente aquilo que eu fiz anteriormente, mas com a palhetada para cima nos contratempos. Se o ritmo já não é um grande problema para ti, a forma como eu interpreto a música, porque na música temos o ambiente de outros instrumentos, temos o cabeleiro a fazer os apontamentos de guitarra, temos na versão acústica temos mais duas guitarras, porque o Tim está a tocar guitarra e tínhamos o Zé Pedro também com outra guitarra. A forma como eu interpreto a música, tentando juntar um bocado desse ambiente todo musical, é esta. É muita palhetada, mas para pôr aqui em setinhas, mas basicamente é.
Ok, vamos passar então ao solo. Para o solo da música, ou para os diferentes solos, porque existe uma variação, vamos usar a escala de Lá menor. O solo começa na casa 12, da corda 1, e vai espalhar 3 vezes, de preferência para cima e para baixo. E depois continua na casa 13, e subimos uma corda, passamos para a corda 2, casa 12 novamente, casa 13, e fazemos um slide até à casa 15. E agora recuamos. Subimos outra cordinha para a casa 14, casa 12, casa 14, casa 12. Então, a segunda parte do primeiro solo, continuamos, começamos conforme começamos o primeiro, na casa 12, casa 13, subimos uma corda, casa 12, casa 13, casa 15, casa 13, casa 12, subimos uma corda, casa 14, casa 12, e agora vamos descer até à casa, descer no sentido numérico e também no sentido de tom, até à casa 10, casa 9, faz um pequeno slide do 9 para a 10, e enquanto ainda tens o dedo 1 na corda 3, pressionas também a corda 2, também na casa 10, sobes outra vez a corda e terminas na casa 9. Este bocadinho que eu fiz foi... Ok? Então, a segunda parte fica... A segunda parte, ou melhor, o solo 2, eu chamo solo 2, eles são realmente muito parecidos, se calhar deveria estar a chamar mais variação 2 do solo, ele é muito parecido com aquilo que acabaste de fazer no primeiro, tem uma saída diferente. Então ele começa exatamente como o primeiro, na casa 12, e vais fazer tudo igual. Pelo menos nesta primeira parte é tudo muito idêntico. Exatamente como fizemos há um bocadinho. Não te inibas, não deixes de fazer também um pouco com o teu sentimento, porque não sei se já viste ou não concertos de chutes e pontapés ao vivo, mas de certeza que consegues encontrar concertos de chutes e pontapés no YouTube, podes ver, e vais com certeza constatar que há sempre variações, nuances, mesmo de quem faz os solos originalmente. Que são eles, são chutes. Então, a segunda parte do segundo solo, tal como aconteceu no primeiro, começas na casa 12, ele vai ser praticamente igual, a saída é que vai ser diferente. Então, casa 12, corda 1. Aqui é que vai ser diferente. Passamos para 10, 9, 7, 5, e agora fazemos este acorde. Este acorde, creio que também é um Lá menor, e os teus dedos ficam em... O teu dedo 3 fica na casa 7 da corda 4,
o teu dedo 1 fica a cobrir todas as outras cordas. A corda 1, 2 e 3. Então, corda 7. E este cobre as outras 3. E se tocares como aconteceu agora, foi inadvertido, mas se tocares na corda lá, também fica bem. Então, a saída. Desculpa, enganei. Mas é esta a ideia, ok? Vamos ver agora o último momento do solo, que tem mais uma variaçãozinha no final da música. A última variação da música tem uma nuance um bocadinho mais aguda, mais profunda, mas está sempre dentro do mesmo registro. Começamos, como sempre, na corda 1, caça 12. Exatamente igual. E agora aqui tem uma alteração. Vais à casa 15 da corda 1 e desces a escala. Então, para ouvirmos agora a parte final, toda junta. Ok, creio que te passei tudo aquilo que é necessário para poderes tocar a música, o Homem do Leme. Muito importante, não te esqueças de colocar um bocadinho de ti. A música é de chutes, todos os direitos são de chutes e pontapés, mas nada impede de colocarmos um bocadinho de nós na música, porque para ouvirmos a música exatamente como é o original, eu vou te ser sincero, eu vou sempre preferir os chutes. Ok? Diverte-te muito com a música e com a guitarra. Um abraço e até já.